com a minha mãe. E já deixa o seu like, se inscreva no canal e a gente vai fazer exame por telepatia hoje. Oi? Vai. Vamos começar a slime então? Adriano, tu tem que pausar quando eu paro de falar. Então a minha mãe já vai começar a colocar o corante. Quer dizer então que você tinha uma fórmula pra É, vai colocando aí, mãe. perdeu. Eu nunca tive essa fórmula. Esse era o Não, departamento do quando banco. você Eu só quiser. cuidava do dinheiro. E cuidou também que eles não Nossa, você puderam pode ver terminar os assim. testes. As drogas funcionavam, chefe. Pronto? Isso é uma brincadeira. Vai logo, mãe. Não queremos. Pode empurrar com o dedo? Não, dedo não. Eles nem deram motivo de eu pedir pedras em todo lugar. Balança que ela cai, balança que ela cai. Balança que ela cai. Mãe, eu melei. Estragou o negócio. Não, mas dá certo. Mas tá bom, tá certo, vai. Ela só colocou um pouquinho de cola dentro da tinta. Fiquei péssimo quando decidi. Mentira. Então dá logo então, mas já colocou, tá aí? Os corantes. Ei, ela usou só um e deu os dois. É, porque eu vou escolher ela para me dar o Não era por telepatia? Como que você está vendo um do outro? Ah, tu vai escolher o que ela usou. Ah, tá sendo esperta? Não vale, ela tá roubando. Ela tá usando o que tá melado de cola, só porque eu falei que ela melou de cola. Meu Deus, olha o estrago que essa mulher tá fazendo dentro do pote, senhor. Olha isso. Não quer cair. Sorvete. O que a gente faz? Não quer cair. E aqui, Tá ficando glitter já. caiu bastante cola. Já tá colocando glitter, mãe? Sabe me dizer onde é que fica Agora ligamos o flash para mostrar mais ainda a boniteza. Mostra ela aqui. Aqui é Josi das Ednas, Já ficou glitter já. com a sua slime, Mostra ela mexendo. com a sua slime verde. Aqui é Kathleen Caroline com a sua slime cor de vinho. Ah, então vai, eu vou colocar o... Fala por pra câmera. Vou colocar o glitter agora. Passa o glitter, mãe. Calma que ela ainda está colocando glitter. E ela colocou 2 litros de glitter, só um pouquinho de nada. Departamento de fraude. Você usou só um glitter. Você é o Max Kessler. Pegue o glitter, você não saberá qual glitter sua mãe usou agora. Você não fará ideia de qual glitter sua mãe usou. Vou colocar aqui em cima pra você. Vou pensar como eu colocaria. Então pensa, pensa, pensa. Pensa. Eita, ela ficou nervosa, Eu senhoras e senhores. colocaria... E olha dela como tá ficando. Ela já meteu a mãozona. Ela já meteu a mão na cola, pai. Olha aqui agora o que ela tá fazendo. E ela... TV 3D? Tchan, tchan, tcharam. Errou o glitter. Errou. Para, não é pra falar. Ai, desculpa, depois você corta. Ó, a gente tá no cubo mágico de neve. Ela acertou o glitter. Ó, a mãe tá com a mão toda melada de cola. Mexe mais, mexe mais. Vai mexendo. Nossa, tá muito lindo. Deixa eu ver a sua de perto. Para um pouquinho de mexer pra me ver a cor. Muito bonito. Vou mostrar o da sua mãe agora. Tá aparecendo chiclete. Mexe mais, mexe mais, mexe mais. Espera aí. Já coloquei. Aí é isso que eu Agora vamos ativar. Mãe, pega o talco. Os arquivos estão bagunçados e para de Meu Deus, 4 litros de talco e meio. Chama-se recuperação forense de dados. Mas é, no banco. Mexe mais, mexe mais. Já tá ativando. Ei, Diacha, deu 2 primeiras mexidas. Já tá ativando. O dela é mais importante. Mexe, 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 mexe. Eu não Mexe, coloco mexe, muito mexe, talco, viu, mãe? mexe. Senão fica duro. Mexe, Ó, mexe, gente, mexe, vai ficar bom. mexe. Não, Mexe, mexe, pode mexe, colocar muito. mexe. Dá mais talco, mãe. Nossa. E ela vai pôr mais talco. Mano, não é pra colocar muito talco não, tá, mãe? Meu piercing de língua. Oh, não, Tipo, muito talco. eu não devia ter falado nada. Não, não, não. Toma. Para Colombo, nenhuma atividade suspeita aqui. Achou alguma coisa aí, câmbio? Negativo, já. Ainda procurando. Acelera essa merda aí, Charlie. A gente tem que achar essa fórmula. Escuta, a gente Já vou mexer com a mão. vai entregar pros nazistas e esse pesadelo vai acabar. Sua mãe também parece que vai mexer com a mão. Câncer para esses criminosos. Tá molenga, mãe? Tá, molenga. A gente entrega o trabalho. Mexe até ficar dura, não coloca mais talco. Eu tô curtindo tudo que a minha vida tomou. Perdeu a porra na cabeça? Você vai ficar quieto? Não foi assim que botaram a mão pra baixo da porra do povo de paz, sendo frouxo. E você é um oncologista de ponta? Não. É um orientador escolar que diz pra moleques burros. E ela está melando a mão. Você tem que melar a mão também. Ela já pegou na mão.
Quer saber, Charlie? Pega na mão e mexa. Mexa, Uma dica mexa. pra vocês, tá vendo? Passa de Dá lado pra pro outro. fazer com talco, só talco. Eu só tô tentando encontrar uma saída, tá? Ó, ele tá pegando a consistência. Tá? Só tá um pouco grudenta, mas já tá desgrudando, ó. Não precisa colocar mais sal, só mexer. Porque senão fica muito dura. É igual o bórax. Mexe, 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 mexe. Ó, tá vendo? Mexe. Pegando a consistência. Isso. Vai mexendo até ela pegar a consistência. Isso. É. Igual que ele tá fazendo aqui, ó. Tá ficando a dela. Não pode ver, mãe, a cor. Ei, Zé Povinho. É. Adriano, só não deixa eu colocar mais sal, tá? Só deixa só ela pra... Tá pegando a cola só daqui de dentro. Pega tudo, pega tudo. Mas tá tipo desgrudando da mão dela já? Não, Mas tá como? Tá assim? não. Então manda ela colocar mais sal. Só mais um pouquinho. Se não tiver Na mão, desse da mão. Mais talco? jeito. Mais talco. Da mão. Tá bom? Na bacia. Ai, Na meu bacia, filho. Deus. Vida é curta, Charlie. E ela precisou de mais talco, Nossa Senhora. Agora é só mexer, mãe. Olha a careta que ela está fazendo. Eu tenho que sentar. Você não tá bem, o que é? Minha mãe, ela não gosta muito de pegar em slime. A primeira vez que ela tá fazendo slime. Sem minha ajuda. Mostra ela fazendo. Muito engraçado. Ó, a slime tá pequena. Eu tinha colocado muito bola. Eu não desejo isso pra ninguém. mas Crescer tá sem boa. o pai Tá ficando, vai. não é uma cura para o câncer. É o que, Zé Povinho? Tu quer olhar, é? Tu quer olhar, é? Ó, ela ia olhar. Ela ia roubar. Só porque tá fazendo... Ó. Parece que tá muito boa da minha mãe. Ó, a minha agora tem categorias, tá, mãe? Vai mexer. Tem categorias. Bate uma mão na outra assim pra tirar. Tem categorias. Já vou tentar aqui a Isso. minha. Vai tirando. Quero ver. A minha faz flip. Faz flip. Sem dormir, Então eu já enquanto consigo sua ex fazer acorda flip. com bartenders de A 22 minha também estica muito. Vai, Fê, mexe o bagulho, mexe. Junta tudo numa bolinha só. Vamos, ó. Uma coisa com as prensas de metal. Isso, vai tirando de uma mão assim. Ela ainda tá um pouco fibrosa. Joe Pesci no filme Cassino pra esmagar a cabeça do cara. Fibrosa. Isso, tá saindo, tá saindo. Ó, tá fazendo um bom pau também. Aí, ó, tá saindo tudo. Dá pra perceber que ela tá um pouco fibrosa. Tá pronto, mãe? Não, Da ainda senhora? não. Tá quase, tá quase. Tá como? Tá como? O meu não tava? É. Isso, vai puxando de almoção. Já vou limpando aqui meu... Agora vai bater, grudando, vai grudando. Isso, vai grudando. Aos dedos, vai grudando. Eita, pô. Olha slime, olha slime. Ó. Vai, pega mais, pega tudo dos dedos, pega Já tudo. vou minha mãe também. É aqui, Zé Povinho? Ó, ficou muito linda essa slime. Ficou muito perfeito. Oi, chefe. Seguinte, eu não engoli o seu chororô, tá certo? Me fala onde é que tá a fórmula. Eu preciso de uma ambulância. Cadê a merda da fórmula? Eu juro, eu não sei. Acho que... Ai, ela tá um pouco grudenta ainda. Parece que eu vou ter que ser mais criativo, né? Eu vou pôr minha sua cabeça dentro de uma